Tirei aqui, ó. Viu? Calma. Ah, tá, pula, pelo amor de Deus! Agora não tem mais parafuso? Aqui, ó. Ah, então vamos usar de TV. Aqui, ó, 144. Vamos usar de TV. Usa de TV, pô. Já cola na parede. Sim, cola aqui já. O cara jogou de aço. O cara jogou de aço. Ah, você, papai. Zica. Pede de novo. Não, coloca aí que eu não consigo, não. Vai, já bota aí. É só se encaixar aqui. Tá, vira pra mim, porra. Tá bem botando do lado do pé. Vira pra mim, cara. Tá virado, não. Tá trolando esse cara. É isso que acontece quando você joga de açúcar. É, Xabu. Pode. É, guys, não façam o que eu fiz, não. Ó. Aqui o dedão aqui. Regacei. Esse aqui é gigante também. Sim, o cubado é da hora. E aí, rapaziada, dá um link no que chegou novo da OC. Já vimos que os modelos são bem bonitos. Esse aqui tem 24 polegadas, esse tem 27. E esse gigantesco aqui, curvado ainda, tem 32. Assim, a gente já viu que tá muito bonito. Agora a gente vai ter que testar, né?